vezes estamos entre muitas pessoas, mas no fundo da alma sentimos tão só, tão só. Lágrimas dos nossos olhos caem constantemente e perguntamos a nós mesmos o porquê de tudo isso. Porém, o Espírito Santo nos faz entender que Deus esvazia o vaso pra depois encher, que é preciso o crente por provas passar. O oleiro quebra o vaso e amassa o barro. Também, depois que passamos as provas, a vitória vem, a vitória vem, a vitória vem. Ai, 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 ai. É assim que o crente geme quando por Deus é provado. Às vezes no meio das lutas faltam forças pra orarmos, e os amigos de Jó vêm logo nos condenar, nos condenar. Depois da tempestade a bonança logo vem. Tropeçamos, mas não caímos, porque o Senhor nos sustém. É provação de Deus.